Vai, cara, pode ir, não vai pegar você não, pode ir. Pode ir, mano, não vai explodir na meio da ponte não. Mas pega, mas pega. Cai. Não vai subir agora não. 30 pessoas vivas ainda, vai. Sai no carro, então você. Vai andando. Vou dar uma curtida pra esse matador aqui. Aonde que ele morreu, mano? Onde que ele morreu? Onde que tu morreu? Mais uma curtida. Mais uma curtida. Valeu, onde que tu morreu, pô? Eu morri lá, ó, perto de onde que os caras ativou a drop lá. Ó. Aqui? Tira a marcação do mapa. No airdrop ali, ó. Vai no airdrop ali, ó. Tu é louco, mano. Ele quer que a gente morra, mano. Eu não vou perder. Eu tenho que ganhar 3 pontinhos pra eu ganhar pra mim, realmente. Que 3 pontinhos você ganha rapidão. Matar, mano. Você não consegue matar os caras. Será, mano? É que tu é bronze, né? É bronze, diferente. Você é ruim de tiro? Não. Eu acho que não. Sou sim, né, Robson? Sou muito ruim. Sou noob, mano. Cala a boca, Robson, não conta nada, mano. Menina. Tu tá vendo o meu fundo? Ele é do padrão, não tem nenhum elo ainda. Eu achei que era guri que tava falando, né? Como assim, velho? Como assim? Ai, que susto, velho. Mas que isso, olha essa guarita. Vai lá, menina. Nossa, esse cara é muito ladrão, velho, na moral. Ah não, eu peguei. Desculpa, mano, desculpa, velho, eu sou um lixo. Que é isso? Você me chama de ladrão, velho, eu não sou ladrão, não. Nossa, sai da frente, pô. Ó, oh, cara. Ó, oh, embaixo, bora lá. Bora não, pô, bora não, mostra pra aí. É lá na beira da água, velho, na beira da água. É só um sol. Ou é na guarita, velho? Não, não é na guarita. É debaixo da casa, eu acho. Acho que é debaixo da casa. Não, mano. É dentro da casa, dentro da casa. Eu tô vendo os caras aqui, ó. Esconde, pega a cover. Pega a cover, tá ligado? Não consigo subir o barraco, velho. Cadê eles? Tá onde? Tão dentro da casa aqui da frente. Tô vendo. Ai, eu vou puxar, mano, não tô nem aí. Dá cover, eles tão indo, dá cover não, vou voltar. Aqui é a Renata. Me derrubou. Ajuda ele ali. Eu quase derrubo o cara, velho. Eu tirei 67 dele e não derrubou o cara. Nossa. Nossa, tem muita 4x aqui, velho. Tem muita 4x. Eu quero. Pega aqui. Costa. Ah, eu não sei, eu peguei uma ali, só que eu não sei se tem. Aqui tem bala de dame, Robson. Ah, tá. Ah, não, tem um monte aqui. Eu só dei tiro no cara porque eu não matei ninguém. Mas... eu vou passar aqui um pouquinho. Eu peguei uma 4x, eu também não sei. Nossa, aqui é um ótimo lugar. Um monte de bem na boca, velho. Cadê a mira X4? Já achei, já.
Mano, eu só preciso de 3 pontinhos, velho. Nossa, eu tô surtando. Tomara que eu morra. Matei ninguém, mano. Matei ninguém. Não, velho, aquela partida lá que tu morreu entre os, sei lá, a gente morreu entre os 10, tu perdeu ainda ponto, mano. Que eu matei aqueles 8 cara lá. Tem que matar pelo menos um pra ganhar ponta. Para quieto, mano. Ninguém falou contigo. Mas é verdade, tem que matar pelo menos um. Se não matar, não vai ganhar ponta. Tu, qual que você fez? Toma ela, pô. Para, mano. Que isso? Que absurdo. Olha aqui, velho. Eu não consegui vir pra cá. Ah, não consigo assim. Depois a gente vai pela direita lá pra cima e sobe e pronto, mano. Ai, ai, esse jogo não acaba logo. Olha o tiro na cabeça aí. Foi o cara ali, mano. O cara ali, ó. Aí, eu não atiro ainda não. Você não sabe jogar não? Valeu, Espera o cara. cara botar a cara e você atira no cara. Vai Ele tá onde? Ele tá onde? atrás Tá ali da atrás do W árvore. ali, ó. E tá no Árvore do meio ali, ó. A árvore lá do muro, lado direito do muro. No meio, entre o muro e a outra árvore. Nossa, eu mirei bem na cabeça dele. Aí, quem matou um. Boa, jogador. Aí sim, viu, pai? Matou um é boa, matou um é boa. Como assim? Cala a boca, não agora, mano. Nossa, a gente vai ter que vir por aqui mesmo, senão a gente vai morrer pro gás. Ela vai subir mais em cima. Velho, cadê os caras, mano? Ah, mano. Morreu, Aurora. Aurora. Aurora, velho, Aurora, mano, vacilo. Aurora, é Aurora. Olha Olha lá o cara lá, o né? cara Mata o lá, no cara, goleiro, ó. no goleiro. Ah, vai morrer. Campo aberto, mano, tem mais cara. Nossa, deve ser pronto com enfio. Vou ficar na negativa, vou ficar na negativa. Desce, desce. Cala a boca, mano. Eu sei como eu faço pra jogar. Aurora, velho, nossa, bullying. Ah, eu acho que eu já pontuo 3 pontinhos, velho. Nossa, tomara que eu morra. Olha o cara cruzando na frente. Velho, eu vou trocar ele. O cara tá de. Tem um cara aqui na frente, cara. Nossa, eu não consigo pular o bagulho. Aqui, ó. Cadê a menina? Mano, eu ia dar. Nossa, olha lá, velho. Eu derrubei um ainda. Tem cara lá na frente atrás da pedra, mano. Mano, olha o cara correndo ali na minha frente, mano. Olha lá, olha o outro, olha o outro. Boa, garoto! Nossa, velho.